Parece promissor. Talvez a gente possa invadir os sistemas do Senhor Azulão daqui.
pegar eles! Assim a gente pode ir. Bom trabalho, cabeça. Todo mundo a bordo. Ainda dizem isso na Terra, né? Pois é, Tony. Aposto que você queria o Thor ou o Hulk por perto agora, hein? Ei, a última coisa que eu preciso é de um Hulk raivoso. O que eu preciso agora é dos seus sentidos de aranha e do Senhor das Estrelas. Bravo! Bravo! Aplaudo sua firmeza. Suas táticas foram audaciosas. Agora. Holograma? Bom, se a gente não pode ferir ele, ele não pode ferir a gente. Não. Mas eu posso deixar esta nave cair. Agora, se me permitem, deixarei um presente de despedida. Conheçam Korvac. Se a queda não obliterar vocês, ele com certeza o fará. Isso não é bom! Korvac possui o poder cósmico. Ele é basicamente um deus. Ok. Agora eu queria ter um Hulk. Criaturas repugnantes. Vou adorar cumprir meu papel na sua morte iminente. Essa pode ser a nossa única chance. Thank you.
apressar ninguém, mas quanto do céu vocês acham que temos ainda? Ele tá quase caindo, mas o tempo já deve estar acabando. Bem perto, quase lá. Onde ele foi? Alerta, impacto iminente. Sei lá, mas a gente também vai nessa. Ok, o Kang derrubou a nave, mas se alguém perguntar, foi a gente. Oh...